Pessoal, voltou aqui fazendo caminhadinha num bairro perto do meu, que tem uma pracinha. O meu esposo tá lá no parquinho com a Alice, enquanto eu tô aqui fazendo a caminhada. E vamos lá, né? Perder uns quilinhos, né, gente? O lugar aqui é bem bonito, ó. Aí eu vou dar umas voltinhas, mostro aqui pra vocês. Pessoal, vou mostrar pra vocês a represa aqui, que eu tenho pertinho aqui de casa. Vocês verem como que é bonito aqui. Ó.
muito que vocês tenham gostado do nosso vídeo. E se você é novo por aqui, se inscreva no canal, deixe seu joinha e compartilhe. Um beijo e fique com Deus!